my blues and sleep, dreaming about the things that we will be. But baby, I've been praying hard. Domingo 24 de setembro e o Jornal A Nossa Voz está em Aracaju, Sergipe, na cobertura do 6º trilhão da equipe Xega Himpina. Como sempre, vamos registrar cada detalhe para mostrar para vocês como é que foi esse bonito evento organizado com muita dedicação e empenho. Grupos e equipes de trilheiros chegaram à capital sergipana debaixo de chuva e foi justamente o terreno molhado que deixou a temida ladeira do Coqueirinho mais complicada. Ainda na recepção, o sergipano Carlos Cebola lembrou que o trecho tinha uma surpresa. O Morro do Coqueirinho é um obstáculo que o pessoal se engancha muito lá, porque ele é bem íngreme, entendeu? A ladeira é bem íngreme, mas já tem outra ladeira ao lado do Coqueirinho que é mais complicada do que o Coqueirinho. O Coqueirinho agora ficou fichinha perto da ladeira vizinha. E a gente fala agora com o Júnior, que é de lá de Indiaroba, do grupo Trilheiros da Índia, ele que é taxista, mas final de semana está aqui pronto para encarar o desafio dessa trilha aqui de Aracaju. Essa chuva assusta você fica com medo lá do Coqueirinho, diz que chovendo lá é barril. É, como a primeira vez aqui em Aracaju, fazendo a trilha. E sobre o trabalho, tem que fazer uns bicos no final de semana, mas hoje não pode faltar, né, na trilha, né? Tem que deixar o trabalho um pouquinho de lado também. Um estilo de vida. Muitos procuram nas trilhas uma opção de lazer para os finais de semana. É o caso do empresário e piloto de motocross Cássio Bruno, que aproveita o tempo livre acelerando. Eu consigo dizer que a trilha é mais uma diversão, é mais uma válvula de escape para mim, que eu passo a semana muito estressado, trabalhando a semana toda, e o motocross é mais um hobby, que isso aqui é maravilhoso, não tem outra explicação não, é sensacional uma trilha final de semana. Os baianos também marcando presença aqui em Aracaju, Sergipe. E nós vamos falar com o Jefferson, que veio de lá de Olindina. Jefferson, já andou aqui em Aracaju a primeira vez? Primeira vez. Primeiro trilhão no estado do Sergipe. E a expectativa é de muitos obstáculos e com certeza vencerei todos eles. Nós percebemos uma movimentação estranha aqui na concentração do trilhão de Aracaju. E fomos verificar, olha o que é que chegou aqui. A gente não sabe se é um jipe, se é uma espécie de quadriciclo gigante. Nós vamos ter que conversar com o piloto dessa máquina, com aquele que construiu essa máquina, mas que é estranho, que está chamando a atenção aqui no trilhão de Aracaju, isso é fato. Seria um quadriciclo gigante? Seria um jipe, uma gaiola, um rato de praia aqui de Aracaju? E agora a gente fala com o Linha, ele chegou com um negócio aqui que chamou a atenção. Os trilheiros, a gente conversando aí, diz que a trilha é difícil, mas com a máquina dessa aí você não vai enganchar não, né? Rapaz, mas realmente é um carro aí feito para trilha, né? Ninguém sabe, trilha é imprevisível. Se tiver lama, a gente tá aí. Se tiver como atolar, a gente vamos ver, né, se sai do atoleiro, né? Para que tudo ficasse pronto, foram vários meses de trabalho. Mas e a expectativa da organização? O Maria Gorda falou da emoção que antecede a saída das motos. A emoção da gente tentar fazer uma trilha bacana para os nossos amigos, que aqui é família, né? Trilha é família, a gente, todos os lugares que nós vamos, Bahia, Alagoas, onde for, a gente sempre faz amigos bons. E hoje todos vieram prestigiar o nosso evento. E a gente fala com o puxador da trilha, o Juvenal. Juvenal, vem muito desafio por aí? Tem muita montanha, muita lama, muita água para a gente transpor nesses 50 quilômetros aí de desafio aí. Juvenal, ou acelera ou fica para trás? Com certeza, mas aqueles que vão ficar para trás tem a galera que vem para ajudar também, que é os fecha trilha. Vai começar, eu não estou de moto, mas nessa hora, quando escuto os motores roncando, o coração também acelera. Vamos registrar tudo e contar para vocês como é que foi o 6º trilhão de Aracaju. Com o clima chuvoso, foi preciso desviar já na primeira ladeira, pois havia muita lama impedindo a passagem das motos. Do alto, deu para ter uma noção da grande quantidade de trilheiros que vieram dos quatro cantos de Sergipe, além de Alagoas e da Bahia. Chegamos ao Morro do Coqueirinho, tem mais um trilheiro aí acelerando, esse trecho é muito difícil, esse ficou pelo caminho. Olha, só pra gente explicar o que é que acontece, logo no início tem lama, passada essa lama aí, que já é difícil, tem um topzinho aqui que se não tiver cuidado a moto empina. Além disso, as pedras, a dificuldade só aumenta quando chega aqui mais próximo de vencer, aí é que fica mais íngreme e olha, não tá fácil não, muitos trilheiros estão roiando, como diz na linguagem dos trilheiros. Estão roiando aqui. Vai pra lá, ó, roia lá. A gente vai falar agora com o Leonardo. Ele acabou ficando aqui nesse morro, Morro do Coqueirinho. É muito difícil, Leonardo? Não, só falta pilotagem. Será que é o piloto mesmo? A moto? Como é? É o piloto, é o piloto. Mas me diga, o que foi que, onde você errou que não conseguiu superar? Na velocidade para embalar. No Coqueirinho, olha... Ficou, ficou. Esse trecho aí tá muito difícil, né, amigão? É o mais difícil da trilha, mano. Eu já tentei 4 vezes. 4 vezes? Então, mesmo vocês daqui da região, que já conhecem um pouco, enfrentam essa dificuldade, né? Exato, eu acho que pra subir aí tem que ter muita, assim, tem que ter um conjunto, né? Ter treinado um pouco antes, um motor muito bom, com uma suspensão boa. E acertar a entrada lá. Acertou a entrada, eu acredito que o final é mais fácil, entendeu? Xega Himpina na rua. É isso aí. Chegamos ao Morro do Batismo, aqui em Aracaju, Sergipe. O trilheiro vai se preparar ali para encarar. Tem duas opções aqui, um mais complicado, um trecho que não está tão complicado assim. Vamos ver qual que ele vai escolher para subir agora, para encarar esse desafio aqui, 6º trilhão de Aracaju. Vamos lá, Morro do Batismo, acelerando forte. Se não acelerar, complicado, a moto pode morrer ali no top. Aqui é muito complicado mesmo, esse trecho aqui eu já conheço há mais de 15 anos e é sempre assim desse jeito. Às vezes, por motivo de não estar chovendo, eles é até pior, mas agora não, agora quando está chovendo fica até melhor porque às vezes ele tem uma tração melhor, não sobe a poeira e a erosão também diminuiu. Uma DT-180 ano 97 teve destaque aqui em Aracaju. A moto de dois tempos da Yamaha foi uma das primeiras a serem utilizadas em trilhas. Essa aqui chama atenção pela sua conservação. Com ela, mesmo tendo a embreagem quebrada na trilha, o Bruno Nascimento completou os 50 km do percurso e no final foi só elogios. Rapaz, comprei essa moto faz um tempo já, trouxe lá da Bahia ela, vim pra cá morar em Sergipe e trouxe ela, desmontei ela toda, pintei, ajeitei, fiz tudo na bicha pra ela tá aí correndo, né? Quem é boa é ela, eu sou DTzeiro. Além da DT-180 do Bruno, das CRFs 230 e as potentes importadas, os quadriciclos desbravaram os difíceis trechos do trilhão de Aracaju. É mais complicado para os quadriciclos, que a moto passa em qualquer lugar, e os quadriciclos não. Lá mesmo teve uma parte, mesmo se a gente não tivesse ajuda, foi bem dificultoso mesmo para passar, bem difícil, mas a gente superou. Como vocês acompanharam no início, a gente falou com o Cássio, antes dele fazer a trilha. Agora vocês vão ver a situação que ficou a moto dele, a roupa dele, e vamos falar com ele o que é que achou da trilha, o resultado desse trilhão, que você até me falava aqui em off, que foi difícil. Cara, impressionante. Eu tô muito feliz. A trilha foi sensacional, bastante, mas bastante mesmo puxada. Atoleiro, muito atoleiro. Graças a Deus cheguei bem. Mas tem muita gente lá, tem muita gente trancada lá na trilha e o bicho vai pegar ainda. Tem muita coisa para rolar ainda, quem ficou para trás vai demorar um pouquinho a chegar, viu? Tá puxado, tá puxado. Final de trilha aqui em Aracaju, a gente vai falar com essa galera que são os responsáveis pelo sucesso desse evento. Os elogios com cada trilheiro que a gente está falando e agora a gente fala com eles para saber como é que foi fazer esse evento. Deu muito trabalho, mas tá valendo a pena, né, Álvaro? Cara, muito trabalho, mas é sempre gratificante receber os amigos, essa família de trilheiros que quando a gente se reúne, essa confraternização e valorizar o nosso esporte, é muito bom. E o Maria Gorda aqui está aqui para valorizar o esporte aqui em Aracaju. Maria, com certeza está cansado, né? Mas está satisfeito com o resultado, né, Maria? Muito satisfeito, né? Tá realizado, é um sonho que eu venho fazendo há 6 anos seguidos e com essa galera me apoiando, me ajudando e sempre vai dando aos trancos e barrancos, os nossos apoiadores que são os patrocínios, que toda essa crise que está ainda consegue ajudar a gente. E hoje, esse ano foi um ano que o sucesso foi melhor, né? Foi o 6º trilhão, foi o mais pancada que a galera tá falando, né? Foi o top. É, sou piloto Neto Júnior de Palame, da equipe Feras na Areia. Quero parabenizar a galera do Xega Himpina pelo evento top que foi aí hoje. Valeu! É Cristiano daqui de Aracaju, da equipe da Bagaça. Esse trilhão do Xega Himpina hoje foi bom demais. Bruno NB, equipe da Bagaça, chegando agora aqui da trilha do trilhão. Foi nota 10 a trilha, ótima. Eu sou o Denis, do Denis Kring, o pessoal conhece muito aí. Sou do trilhão, sou da equipe Xega Himpina, que é uma equipe bem conceituada aqui em Aracaju, e gostei muito da trilha. Só não gostei mais porque não completei a trilha toda, minha moto quebrou. Mas a trilha 10. Trilhão Xega Himpina!